Vamos começar esse vídeo, primeiramente, mostrando o que, que esse inscrito fez, Clá. O Gerrantes, ele tá aqui na live, ele sempre deposita no CSGO.net usando o cupom Saulo. Ele sempre manda pra mim os prints e tudo. Vou deixar em tela pequena pra dar pra ver a reação dele. Nossa, olha isso, meu irmão. Que isso? Ele abriu aqui uma caixa de Asimov e deu merda. É os guri. É os guri. Então toma, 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 tum, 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 tum. Estava sob efeito de entorpecentes, talvez. E olha... abriu uma caixa de faca. Se liga o que ele ganhou, velho. Se liga. Caralho! Mano! Meu Deus! Eu sou muito cagado, vai tomar no... Nem eu nunca ganhei uma faca de mil dobre no caixa, velho. Na caixa de faca, sabe? Sendo assim, velho, depois que eu vi esse clipe dele, eu até fiquei como? Vamos abrir caixa então, né? Lembrando, rapaziada, sempre que você for depositar, deposita usando o cupom Saulo pra ganhar os 40% de bônus. Se você tiver interesse em abrir uma caixa de faca, com o cupom Saulo, você deposita 145 dólares. É o preço exato pra abrir a caixa de faca. Por quê? A caixa custa 200. Caixa custa 200 e... nossa, aumentou o preço dela. Agora ela tá 209. Então, pera aí, eu acho que é um pouco mais. Acho que é 250, pera aí. 150, quer dizer, 150 mais 40. Se você depositar 150 dólares usando o cupom Saulo, você já tem o dinheiro pra abrir uma caixa de faca que custa 200. Porque o cupom Saulo te dá 40% de bônus. Show? Lembrando sempre usar o cupom Saulo. E sempre que você usar o cupom Saulo, você ganha uma entrada no sorteio da baioneta Stat Trek Autotrônica. É só pra quem usar o meu cupom. Esse sorteio, é o sorteio mensal do mês de junho. Para você participar é só usar o cupom Saulo no csgo.net e mandar print nesse formulário que tá aí na descrição. Cada depósito que você fizer usando o cupom Saulo é uma entrada no sorteio, fechou? Vamos começar aqui, clã, abrindo umas caixas do Fallenzeira, velho. Vai, 5 caixas Fallen no modo rápido. Peiba! Nem fudendo, velho, isso veio só Neonor. Porra, Fallenzão, obrigadão pelo Neonor, velho. Só Neonor, velho, mais 3. Caixa Fallen tá bugada, velho. Não é possível, não veio nada de bom na caixa Fallen. E uma Cold, vai. Pumba. Tá, tá bom, tá bom. Gastamos bônus points, estamos com 900 dólares. Vamos gastar esses 91 dólares com a caixa do Saulão, velho. Caixa Saulo, 5 caixas Saulo. Seja o que Deus quiser. Bora. Abre uma Asimov Mini pra tirar a zica primeiro. Abrimos aqui, já tirei um pouco a zica, né? Uma caixa só, né, pra tirar a zica. Uma no modo devagar, né, que é a cal. Só pra tirar a zica. Vamos lá, vamos tirar mais um pouquinho a zica. Aí, ó, tirou a zica, maravilha. Tirou a zica. E agora vamos pra caixa de faca, velho. Primeira caixa de faca. Ai, meu Deus do céu, podia vir uma butterflyzinha daquela. Aí, ó. O inscrito ganha butterfly, o Saulo ganha Gucci Damasco Steel, velho. 120, mais uma, vai. Ai, meu Deus. Bora, clã. Ah, não! Tá bom, foi God, velho. 260, legal. Só que do lado da Talon Cage, irmão, vai. Terceira. Foi profit, pelo menos. Ah, não, para. Navaja, velho. Eu não tenho mais 9 dólares, pera aí. 8 bônus. Vai, mais uma caixa de faca no modo rápido, pô. God, pera aí. Se vendermos as 3 facas, temos o dinheiro de volta. 115, velho, fica vendo. 115 eu abro 5 caixas Saulo. Show, 79. 79 eu faço um contrato, vai vir uma faca de 300. Tá, 90 eu pego uma faca de 300. Se der bom, eu jogo tudo no contrato. Deu ruim. Mas vai tudo pro contrato de qualquer jeito, velho. Pera aí, vamos tentar concluir esse contrato, né, velho? Preciso de mais 7 skins. Pera, eu preciso de 7 skins, então vamos, ó. 5, mais 2. Tá, contrato. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 750 dólares no contrato. Mano, ok. Ok. Tipo, a gente não teve profit, mas a gente ganhou uma faca legal, velho. Vamos pegar essa M9, 640 dólares, vamos ver como é que ela vem. Se ela vier Phase 2 ainda, estouramos, velho. Se ela vier Phase 2, estouramos no norte, velho.
Ah, velho, maldade, maldade. Tá, velho, vamos lá, vamos esperar chegar essa M9, vamos torcer pra ela vir Phase 2, clã. Ai, meu Deus, é a hora, agora é a hora, velho. Phase 1, se pá, mas vale $900, velho. Float bom. Pera, ela tá bonita, velho. Ela tá bonita, velho. Eu vou pegar essa faca, mano. Aceitei a faquinha, ela vale mais do que o site tá falando. O site tá falando que ela vale $640. Na verdade, ela vale $866. Ou seja, saímos no profit, papito. Lembrando, rapaziada, sempre que você for depositar no csgo.net, deposite utilizando o cupom Saulo, que você ganha 40% de bônus no seu depósito. Agora vamos mostrar essa faquinha inside of the game. Vamos que vamos. Poseidon tava caído, velho. Vamos lá, um novo item no inventário. God, deixa eu tirar esse nome, velho. Boa, vou equipar ela, velho. Vou equipar essa faca com a minha luvinha verde. E vamos ver o que dá pra nós fazer aqui, velho. E, manos, pra dar emoção nesse comp, a cada morte eu vou abrir uma caixinha na Valve. Eu já ganhei uma faca na live de hoje, abrindo caixa na Valve. Eu vou fazer o seguinte, eu vou vender a faca que eu ganhei. Faca Esqueleto Brasas. Vou vender ela. E vamos abrir a cada morte uma caixa. Só pra ter graça mesmo, só pra ter graça, vai. Tem pra ver, tem pra ver. É, parece guarda. Pulhou, mas não, galera. Tudo aqui, tudo aqui. Tudo aqui, pessoal. Tá, vamos abrir a primeira então, né, que eu... Tentei fazer algo diferenciado. Mano, essa 5-7 é bonita pra caralho. Menos 50 caverna. É, caverna não. Começamos bem. Tem B? Smoked. E deixou plantar nomás. Vem aí. Não morri. Tô jogando muito mal, velho. Não sei o que eu tô querendo. Johnny, obrigado por você. Mano, eu vou concentrar. Vou concentrar pra jogar agora. Mano, se eu matar menos de 20... Todas as skins que vierem nessas caixas eu vou sortear. Se eu matar menos de 20, se vier, pode vir até faca, velho. Eu vou sortear. Todos meio. Guarda, que é mesmo, mais um. Deve valer uns 10 reais. Falou dela. Cuidado, Cacho. Cuidado, cuidado, cuidado. Cacho. Não mora, não mora. Ô, oh, Cacho. Muito malo. Cacho é muito malo, muito malo. Nilba! Nilba Palácio! Não tava no DHP, muito malo! Mano Lima, dropa uma Eagle pra mim, por favor, Mano Lima. Ligacione. Boa, maninho. Ah! Boa. Me passou mercado, mano. Não, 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 não
pode jogar assim. Velho, como é que joga com esse bolo? Agora era como bolo e você todo mundo comprou. Errou! Errou! Não tem ninguém! Bora. Isso, vai. Tomara, já foi. Tá no ar, seu. Bora. Seguro? Sim. Bueno, lo tengo en punto, plantando para él uno. Bueno, agarré golpe. Mucha flash. Flasheo medio, flasheo medio. Medio, pegué uno medio. Flashé. Certeza? Não. Muito bem, Caixo. Finalmente. Palácio. No, se ve que no, mano, porque no ha ruido palacio. El último era UEP, guarda, mano. Muy bien, Cacho. Es la boca, Marino. ¿Tenía un medio? Ai, esse zambalele! Por que planta aí? Por que plantou ali? Não tem Enes vindo comigo, manito? Queria que plantasse na onde? Ah, é que eu morei 2 anos na Espanha, né, galera? Eu tenho um pouco de experiência. O cara tava de Glock, velho. O que tava passando na frente, mano? Errou! Não morreu, não morreu. Errou! Ai, velho. Bonita essa aula. Tá, van. Van, vai você primeiro. Sim, mano. Você tem escopeta, arma poderosa. Ah, velho. Culpa do Cacho. Cacho é culpado. Tô com 380 FPS. CT. Não, CT que sai. Que tem?
tá bom? Vem. Faquita, faquita, faquita! Faquita, faquita! Tá certo, não fala ali. Ué, porque tem de todo, não creio que seja a mentira. Tem um canal de YouTube, a parte. Avançou a B, marido? Venga. Pode estar ligado. Tanto para você, mano. Pode estar ali e CT, pena. L, L, L. Não vou estar ali. Vê, tá livre, creio. Vê, livre. Menos 60, liga. Os caras estão telando muito, velho. Menos 34 no meio. Os caras não fazem isso nem um round. Começaram a telar. Smokey! O cara vai plantar ninguém, não matou ninguém, velho. Cala a boca, verde! Cala-te, cala-te! Errou! Ele avançado, ele. Outra cucha larga, creo. Creo que me está esperando. Muy malo, muy malo, vocês dois. Surprise, motherfucker! Oh, no! Muy malo! No, cara, tá na boca! Mas é meio mesmo. Lo viste arriba? El azul, mano! Como? No, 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 culpa, boludito! Sua culpa! Ganhamos essa, pelo menos essa M9 Gamma Doppler aqui. Galera, vamos fazer o seguinte, essas skins aqui, lixinho tuas. Lixinho não, né? Só skin top. Comenta aí o que vocês acharam desse boludo verde, velho. Deixa o trade link do lado. Tamo junto, meus lindos, eu venho nessa. Um beijão do solo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens!